só, estou trazendo mais um vídeo de Guncraft e agora eu vou mostrar a vocês o tutorial apresentando os veículos que tem disponível, né? O primeiro que tem é essa torre com a metralhadora, que você apertando X você acessa ela, né? Então, a metralhadora é muito potente, tem uma boa proteção contra quem atire com você, certo? E você aperta X para sair. O próximo equipamento, o veículo para você usar é uma moto. Essa moto não tem metralhadora, certo? Você controla ela com os dois joysticks, girando ela e movendo ela para frente e para trás. Você vê que ela é bem rápida para se mexer. E quando o assento do piloto está preenchido, a segunda pessoa que entra, ela vai para a garupa, né? Então ela pode atirar com a própria arma em 180 graus, certo? A próxima arma é uma moto dessa, só que agora com metralhadora. A pilotagem é a mesma, só que ela tem essa metralhadora. Tem também o assento para o segundo passageiro. Ela flutua, aí não vai mostrar a história, mas ela flutua também na água, sendo que o personagem afunda quando entra na água. Aí temos agora um tanque. Você controla o tanque com o joystick esquerdo, você gira o chassi e anda para frente e para trás, e o segundo você usa o direito para girar a torre. O tiro dela destrói aproximadamente 4 por 4 de profundidade de blocos. Então ela é bom para destruir bases, abrir caminho. Cada esse tiro é rápida, então dá para destruir muita coisa com esse tanque. Tem um segundo assento, que é o do suporte, né? Que você atira com a metralhadora em 360 graus. Isso para impedir que outras pessoas se aproximem e destruam o tanque, né? Fora da visão do piloto. Certo, agora a gente tem o drone. Quando você usa o drone, o seu personagem fica imóvel, exposto a morrer. E com o LT você consegue subir, voar com o drone. E para economizar combustível, você pode andar com ele pelo chão, né? E ele tem uma metralhadora nele. Quando acaba o combustível, ele explode. Aí você vê que seu personagem fica parado lá e, dependendo de onde ele estiver, ele vai ficar exposto a tomar tiro, né? Aí eu tava testando a altura que você consegue voar com o drone, né? Você vê que consegue ficar bem alto. Quando você ultrapassa o limite do mapa, você tem uma mensagem que você vai ser destruído em 9 segundos. Isso funciona para qualquer tipo de veículo. Agora também é um tipo de drone, né? Só que ao contrário do outro que você controla, esse aí fica em alta altitude voando em círculos ao redor do mapa. Então você tem metralhadoras e tem também uma bomba. Além dessa metralhadora, você tem uma bomba que destrói uma área grande do cenário. Você vê que
mesma distância, a bala ela é bem potente e já destrói os blocos no chão. Obviamente que não dá pra você mirar em cima de alguém específico com isso, né? Apenas mais pra destruir o cenário, né? Outra opção é você lançar uma salva de mísseis, né? Isso, vários mísseis de sequência. E dá até pra você abrir trincheira se quiser com isso aí. Então, e o último veículo para você usar é o helicóptero. X para entrar nele. Ele também funciona com o mesmo princípio dos outros helicópteros, né, que se tem em jogo. Esquerdo você inclina o helicóptero para frente, o bico para o chão, e para trás você empina o helicóptero. Outro joystick que você usa pra tirar ele, né? É preciso um certo tempo pra você se habituar com isso, né? Se você não tem prática com isso. E ele possui metralhadora. Assento único esse helicóptero. Então, pessoal, esses são todos os veículos disponíveis e no próximo tutorial eu vou mostrar os modos de jogos disponíveis pra gente. Muito obrigado e deixe seu like aí.